Ô Paulo, um negócio que nós podemos montar que tá dando muito dinheiro, tu sabe o que que é? Foguete. Antigamente foguete era só na Copa do Mundo e nas carreatas de político. Hoje tudo quanto é cantor que vai cantar em qualquer lugar tem foguete. Ontem eu fui um show do Ramiro dos Teclados no Cachorro de Coca, ali depois do Canto da Vazante. Quando ele subiu no palco foi assim, tchá! Aí só foguete, foguete, foguete. E o pau comendo, e raio caindo, e papel picado caindo. E toda vez que ele trocava de música, assim, o foguete fazia tchá! E a velhinha, dona Dica, tava, tchá! Foguete, que só a peste. Eu acho que nós montar um negócio pra nós vender foguete, Paulo. Pra essas bandas de forró, nós vai ganhar dinheiro demais. Porque Macaxeira dos Teclados tá usando foguete. Damiana do Rojão tá usando foguete. Gerivaldo e banda Toque Sensual, amando 24 horas, tá usando foguete. É foguete demais, Paulo. Esse dia eu contratei um rapaz pra cantar no aniversário de 79 anos da minha sogra. Ele trouxe meio mundo de foguete. Quando ele soltou o foguete, a chapa da velha caiu, ninguém achou mais. Ou é difícil. Acaba a vergonha. Eu tinha um marido que era assim. Qualquer coisinha que eu fizesse dentro de casa, ele dizia, por que você não vai embora? É. Aí a primeira vez que ele mandou, eu chorei a tarde todinha. Digo, meu Deus, como é que eu vou voltar pra casa do meu pai com a cara lisa, quebrada? Pô, vão tudo rir da minha cara. Não tá nem com um ano de casamento, esse homem já tá mandando eu ir embora. Isso eu vou aguardar a próxima vez. Aí ele inventou de fazer uns empréstimos, né, pra botar um negócio pra ele. Aí eu disse, meu filho, bota essa casa no meu nome, porque o banco vai tomar. Nós não somos casados no civil mesmo, né? O banco vai tomar essa casa sua. Aí ele disse, é mesmo, né? Enfim, eu vou botar a casa no seu nome, eu confio em você, você é apaixonada por mim, não vai me deixar. Digo, exatamente. Passa a casinha pro meu nome. Você vai fazer esse empréstimo, corre o risco de você atrasar as prestações e o banco toma, viu? O banco não perdoa, não. Vá por mim. Quem tá comigo tá com Deus. Aí ele foi lá e botou a casa pro meu nome. Quando foi um dia, ele saiu pra bebedeira. Chegou de madrugada, quando eu abri a boca direita e falou assim, se estiver achando ruim, pega seus panos de bunda e vai embora. Eu digo, exatamente. É isso que vai acontecer, amanhã bem cedinho eu vou embora. Aí quando foi no outro dia, bem cedo, ele se levantou sem lembrar de nada. Tomou café, tomou banho, trocou de roupa e foi pro trabalho. Quando ele chegou na firma, a mala chegou igual com ele. Eu mandei um táxi deixar a mala dele lá. Aí quando ele se irmou, eu digo, vamos, arrasta pra justiça, a casa tá no meu nome, você quem vai sair do que é meu. Sou casado com você mesmo. Acaba a vergonha. Ó, pessoal, o ruim do cara contador de história é isso, ó. Falar uma coisa pra vocês aqui, ó. Tinha, apareceu um tatu aqui, um tatuzinho aqui em casa. Você vai ver qual é a moral da história. E aí, como eu não gosto de criar esses tipos de animais, eu peguei o tatuzinho, botei no carro, soltei lá na Serra Verde. Os cachorros de compadre Antônio, o avô de Maurício, correu atrás do tatu. O tatu emburacou num buraco lá na Serra Verde. Daqui na Serra Verde dá 18 quilômetros. Entrou num buraco lá na Serra Verde, ali abaixo da casa de Lourão. Lourão do Bar lá da Serra Verde. Ah, pois quando é hoje de manhã... Ele já tinha acostumado aqui, que ele passou bem uns 2 meses aqui em casa. Quando é hoje de manhã, eu tô vendo carrato, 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 aqui na garagem. Quando deu o assunto, ó, o tatu cavou aqui, ó. Tá vendo aqui? E saiu aqui, ó. Ele já tava acostumado com a casa. Ele deu sardade e pegou o roteiro certinho. Cavou, veio por debaixo do chão, saiu aqui dentro de casa, ó. Não vou mostrar o tatu não, que eu não gosto de estar mostrando os animais. Tchau, obrigado. Acaba a vergonha. Rafael, meu filho, eu vi agora uma bagaceira grande. Benedito comprou 400 sacos de milho para fazer um mucunzá para a carreata do Luizinho, viu? Acabou de chegar a carreata, um caminhão aqui com 400 sacos de milho. Os caras estão descarregando, viu? E um pipa de empioca. Ele disse que é para uma carreata surpresa que vai fazer para o Luizinho. Tu quer que tu veja, mas é milho. Milho todo lavado no álcool, nesse álcool 70, para o povo não pegar a corona. É 2 cabos estourados aqui, é o prefeito, é Cicinho de Deus e Luizinho aqui da Jumenta, viu?
Eu teve um café da manhã hoje lá no Cicim. Até agora, 3 horas da tarde, eu tava pelejando pra sair do Ararito pra vir pra casa, mas as ruas não cabiam o povo, não. Que vinha eu pensando que era uma procissão. Isso que era um café da manhã que tinha na casa do prefeito, viu? Quase não chega em casa, topando gente, viu? Parece que vão começar a cozinhar, vão cozinhar quarta-feira, parece que eu ouvi falar. 1.000 quilos de couro de porco pra botar dentro desse mucunzá. Uma tarefa de coentro. Acaba sendo as coisas. Ô, vizinha, quem chamou a polícia pro teu filho fui eu. Foi, porque tu é mãe dele, tu não tem peito pra poder dizer pra ele, meu filho, já é 8 horas da noite, desliga o som. Não, o teu filho entra 12 horas da noite, entra 1 hora, entra 2 horas, ouvindo esse rock dele aí. Uma coisa é ouvir de dia, viu? Outra coisa é ouvir de noite, porque ninguém aguenta mais a vizinhança, não tem peito pra te falar que foi eles que te denunciaram nas outras vezes, mas eu que te denunciei agora, nesse momento, viu? A polícia não diz quem denunciou não, porque é sigilo. Vou te avisar que quem ligou foi eu mesma. Pois é, eu mesma que liguei. Porque ninguém aguenta mais esse teu filho, mulher. Pelo amor de Deus, é uns rock, é uns metal, sabe? Mulher, compra um fone de ouvido pra esse teu filho. Enfia no buraco dos ouvidos desse menino e faz com que ele ouça a própria música dele, viu? E para realmente de dar a lei do silêncio, começa às 10 horas da noite. Para imediatamente dele ficar ouvindo essas músicas, porque a gente trabalha o dia todo e quer descansar, viu? A gente não pode, por quê? Porque teu filhinho, que é mimado, que tu não tem moral nem pro teu filho dentro de casa, fica botando nas alturas o rock. Aí agora a gente, como vizinho, obrigada a ouvir, eu liguei mesmo pra polícia e pronto. Tomara que a polícia leve o som dele. É isso que eu tô desejando, viu? E pode ficar com raiva de mim, eu não tô nem aí não. Problema seu. Eu liguei, nas outras vezes, se tiver, eu ligo de novo. E eu tô rezando pra polícia levar o som. Porque vai ter paz aqui na vizinhança. Ó o pau quebrado, eita porra! Ana, mulher, só me lembrei de você agora. Um acidente de moto em frente a mim, um sinal. Um rapaz caiu da moto, bateu num carro, assim, uma coisa leve, nada muito grave. O rapaz caiu, todo mundo correndo, sacudindo pra ajudar o rapaz. O rapaz caiu todo arreganhado. Coincidentemente ou não, destino ou não, premonição ou não, o arreganhamento do rapaz foi de frente para mim. A calça rasgou, aparecendo a cueca e a Echebelte Buana, aquele cacho de uvas verdes frescas caindo, aquele pêndulo. Buana, eu estou tétrica, eu estou coralina, passada. Acaba sendo as coisas.